Bom, primeiro que essa foi realmente a intenção, né, de realizar um evento específico voltado para o atendimento da imprensa que nos acompanha, nos jogos, enfim, de ter uma ideia, uma noção um pouco da nossa rotina do dia a dia, ter também acesso às dependências aqui da Cidade do Galo, observando as melhorias, os investimentos que o clube tem feito nesse sentido e até os projetos futuros, né? Essa foi a intenção e recebê-los bem. E eles também tendo a oportunidade de acompanhar um pouco do treino e participar da nossa intimidade, né, num dia tão específico. Eu acho que sempre é bom para que eles também compreendam o quão é importante aqui a nossa rotina, o nosso dia a dia, a nossa privacidade, enfim. É uma iniciativa importante, principalmente para uma turma nova que está chegando, né? E que não teve ainda essa oportunidade de viver o dia a dia de treinamento, saber como que é que funcionam as coisas na Cidade do Galo. Então, acho a iniciativa bem legal e poderia se repetir mais vezes, né? Várias mudanças no CT, com a grama sintética para o pessoal da base, ver que o campo 1 continua muito bem cuidado, a estrutura lá em cima dos outros campos também, o projeto que o Atlético tem de fazer a mudança do profissional lá para cima e a base ganhar mais espaço. É muito legal a gente poder ver isso de perto, né? E ver que o clube continua muito bem cuidado. Eu que sou uma veterana perto dessa garotada que está aí, já estive aqui em 2019, depois 4 anos sem estar no CT, eu acho que é muito importante essa proximidade, a gente poder assistir um treino, acho que isso é muito importante até para o nosso trabalho, para a gente fazer uma avaliação mais fiel ao que está sendo feito aqui no Atlético. Acho que foi uma manhã muito agradável da gente interagir com o clube, interagir com os outros profissionais, com os colegas. Muito gostoso estar aqui novamente, acompanhando o treino, mais perto do clube em si, né? É gostoso, né? Você vê que está todo mundo muito à vontade, muito alegre, e é isso. O intuito nosso aqui é criar um ambiente de proximidade, de maior confiança, porque o nosso trabalho é mútuo, não é? Do clube para com a imprensa e da imprensa para com o clube. E o que a gente quer é sair daqui feliz do jeito que entrou.